Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui estamos bem, graças a Deus. Tô começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é quarta-feira, esse vídeo pode ser que saia pra você um pouquinho atrasado, né? Por conta que tá sem aquela correria aqui, aí o dia que sobra um tempinho, a gente vai gravando, né? Desde já, muito obrigada a cada um de vocês que estão aqui, que estão chegando, vocês que já estão aqui há muito tempo. Obrigado pelo carinho, pela companhia e por toda a força que vocês nos dão, viu? É como eu sempre falo aqui, sem vocês esse canal não seria nada. Eu sou muito e eternamente grata por cada um de vocês que estão aqui. E hoje, pessoal, é dia de arrumação por aqui. Sei que vocês estão ansiosos por esse vídeo, né? De eu arrumando a casinha, mostrando tudo. E hoje a gente vai fazer uma organização aqui. Esse final de semana, foi aquele final de semana assim, de mudar, né? De trazer as coisas pra cá, organizar. Só que até hoje eu não consegui colocar tudo no lugar ainda, né? Como eu falei pra vocês aqui lá no Instagram, eu tô tentando fazer tudo devagar pra não cansar muito, não machucar muito a coluna. Esses dias eu tenho sentido muita dor na coluna por conta do serviço, né? De ficar fazendo muita coisa, carregando muita coisa, abaixando o tempo inteiro. Aí eu preferi fazer tudo no meu tempo, sabe? Sem estresse, sem correria. Uma hora a gente termina de organizar tudo, né? E mudança é assim, toda hora tem uma coisa fora do lugar, toda hora tem uma coisa fora do lugar. Aí assim, o grosso, eu já organizei praticamente tudo, né? Aí agora falta ajeitar, né? Colocar as coisinhas que eu ainda não coloquei, as coisinhas de decoração que eu comprei também ainda não coloquei. Ontem o pessoal tava aqui montando os móveis, né? Do quarto de Dani, da sala. Aí saiu daqui, já era quase 8 horas da noite. Aí depois que ele saiu, tinha muita terra, né? Porque a terra molhada, eles entrando e saindo pra poder pegar a mercadoria, aí deixou muita terra. A gente só varreu aquele grosso assim da terra, mas assim, tá cheio de época de chuva aqui, gente, cai muito inseto, né? As portas estão fechadas não, mas aí como as portas estavam abertas, né? Porque eles estavam entrando e saindo pra montar as coisas, aí entrou muito besouro. Então tá cheio de besouro, cheio de coisa pra organizar. Eu vou dar uma aspirada primeiro, vou passar um paninho. Daquele dia que eu fiz aquela faxina aqui na casa que eu gravei pra vocês com a Irene, eu não limpei a casa nenhuma vez. Do dia que eu tô aqui, eu não limpei a casa ainda. A gente só foi varrendo e aspirando e organizando a bagunça, né? Mas eu falei, vou deixar pra limpar a hora que terminar tudo. Porque fica melhor, né? Fica cansativo, fica todo dia limpando a casa. Aí o tempo tá... Hoje amanheceu claro, tá de sol. Ontem também não choveu. Choveu anteontem, né? Que foi aqui chuva o dia inteiro que eu mostrei pra vocês no último vídeo. Mas ontem foi limpo, hoje também o sol amanheceu brilhando. Assim, tá com cara que ainda vai chover mais por esses dias, né? Mas tá tranquilo por enquanto em relação à chuva. Meu esposo tá essa semana mexendo com a roça, né? Limpando a roça lá de mantimentos. Hoje ele foi lá terminar. Ele falou assim, você não vai lá gravar não? Eu falei assim, acho que não vai dar pra eu gravar porque... Por conta, né? Que eu tenho que começar a arrumar minhas coisas aqui, colocar no lugar e tal. E é isso, gente. Então, bora entrar lá pra dentro. Eu vou dar uma organizada. Vou mostrar pra vocês como que tá tudo por aqui, né? Aí, depois, em um outro vídeo, aí eu faço um tour pela casa. Mostro cada detalhe, cada coisinha. Hoje eu vou fazer mesmo uma organizaçãozinha, limpeza e colocar as coisas no lugar. Então, eu queria começar o dia já varrendo aqui o quintal. Só que tá muito molhado. Ó, pra vocês verem. A gente vai varrer, fica ruim, sabe? A vassoura fica grudando. Aí, eu vou fazer o quê? Eu vou deixar... Às vezes, o dia fica estiado, né? Fica esse solzinho e a gente... Varre à tarde, né? Fica melhor. Aí, vamos ver como que vai ser. Ó, pra vocês verem como que tá aqui, ó. Aqui nas varandas, tá bem sujinho, ó. Aí tem os gatos, né? Como tá chovendo, os gatos passam, o cachorro passa, deixa as patinhas de terra aí, ó. Não tem jeito, né? Casa de roça é assim. E tempo de chuva, então, né? Fica mais ainda. Ó, vocês verem a sujeira que tá aqui. Foi o pó que os meninos estavam serrando ontem.
Oh, minhas plantinhas vai pegando, ficando tão bonitinha. Se Deus quiser, daqui para dezembro, a já vai ter florzinhas, né? Que agora tá novinha ainda, então não tá assim muito bonita. E para cá também, ó, tem uns tapetes sujos ali que eu coloquei ali para eles tirar a lama dos pés ontem. Tá assim, eu vou entrar, vou abrir a casa para arejar, né? E a gente vai vivendo aqui esse dia maravilhoso e lindo que o Senhor nos presenteou. Só gratidão a Deus por cada coisinha, né, gente? Deus é perfeito. Pra cá, Dani acabou de acordar. Bom dia, flor do dia. Ainda tá de pijama ali. Tudo bem? Pronta pra nós trabalhar bastante hoje. Olha aqui, gente. Vou mostrar pra vocês, ó. Vida real. Olha aqui, nós tomamos café. Comemos panetone hoje, ó. Tão gostoso o panetone, né? Nossa, eu esquentei o meu. Você esquentou o seu? Tava uma delícia, ó. Baguncinha aqui. Ali tem a louça que eu lavei ontem à noite pra guardar. O balde de leite ali de tampado que meu esposo tirou mais cedo ainda, que eu ainda vou coar pra colocar pra coalhar pra fazer requeijão. Aqui na cozinha, gente, eu ainda não arrumei muita coisa também, não. Eu coloquei umas coisinhas ali, mas depois eu vou arrumar direito, sabe? A geladeira, o freezer, isso sim, tá bem limpinho. Que o dia da mudança eu limpei tudo limpinho. Lá em casa o meu trem ficou muito amarelo, porque lá era muito poeira, né? Mas agora, ó, tá tudo limpinho. A cozinha continua igual, né? A gente não mudou muita coisa aqui na cozinha, ó. Mas falta assim dar uma organizadinha. Aí aqui pra dentro, ó, vou mostrar pra vocês como que tá a situação. Ó a bagunça. Que a minha mesa de madeira continua aqui no mesmo lugar, né? Por enquanto. Olha o tanto de coisas pra pôr no lugar. Porta-retrato tava lá na outra casa. Eu cheguei, coloquei aqui, ainda não organizei. Aí tem umas coisinhas que eu trouxe lá da outra casa. Meu quadro tá aqui também. Meu esposo ainda vai furar o buraco na parede pra poder colocar. Antes, deixa eu abrir aqui. Pra entrar um ar. Eu gosto de casa aberta, gente. Não gosto de ficar casa fechada, não. Amo casa aberta pra entrar ventilação, sabe? Ó. Aqui no meu cantinho do café, o dia que eu trouxe ele pra cá, eu dei uma organizada e mudei um pouco, né? Que era diferente aqui a decoração, era outras coisinhas, eu mudei, coloquei essas coisinhas, depois eu mostro direitinho. Vou mostrar pra vocês esse quartinho aqui. Vocês têm noção do que tá aqui. Olha isso aqui, gente. As coisas que pra colocar no guarda-roupa, né? Pra organizar, tá tudo aqui, ó. Tá limpinho aqui porque tá fechado, né? Mas tá tudo bagunçado, tudo jogado aí. Tá assim, ó. Vocês veem, a gente arruma, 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 mas não consegue pôr tudo no lugar, né? Ó o chão. Muita terrinha, besouro, tá sujo. Foi lavado aquele dia, nós lavamos só aquele dia. Das outras vezes só fui varrendo e mantendo, né? Aí, pessoal, tinha falado pra vocês que eu tinha comprado um sofá novo. Eu tirei esse óculos do meu marido, levantou, deixou o óculos aqui. E olha aí meu sofá novo, gente. Lindíssimo, eu amei. Esse aqui é um sofá retrátil, né? Que fala, parece que é assim. Aí ele puxa, ó, e vem aqui pra frente, fica grandão. Aí se quiser, tipo, deixar essa parte aqui também, ó, é só vir aqui, ó. E ele fica assim, ó. Esse sofá, gente, eu comprei ele lá na Softline, em Caculé. Lá eles fazem sob encomenda, né? Aí, tipo assim, você vai lá, escolhe o tecido, escolhe a cor, escolhe o tamanho, mede sua sala e eles fazem o tamanho que vocês querem. Isso aqui também, pra vocês verem como que ele fica. Só que eu acho mais bonito ele reclinado pra trás, né? Aí fica assim, ó. Daqui a pouco eu vou arrumar, colocar uma mantinha, colocar umas almofadas, né? Aí vai ficar bem bom. E essa cor aqui, eu escolhi essa cor mais. O meu outro, ele era cinza, né? E ele não sujava muito bem. Eu falei, eu vou escolher uma cor mais assim, que não seja tão clarinha, porque casa de roça, vocês sabem, né? Mesmo que agora é forrado, mas não deixa de ter poeira, né, gente? E olha aí o chão, tanto de besouro. Aí eu comprei essa mesinha aqui. Eu comprei só uma por conta do espaço. Achei que não ia, duas não ia ficar legal. Mas eu percebi que dá pra comprar outra menorzinha, né, e colocar aqui junto, que é essa mesinha de canto de sofá. Essa também eu comprei na loja. Não fui mandada fazer, não. Comprei essa aqui na loja. E minhas coisas eu comprei tudo assim, nesses tons mais clarinhos, né? Aí aqui também eu comprei uma mesinha de centro. Ó, assim embaixo ela é tipo um amadeirado, tá vendo? E aqui em cima é tampo de vidro também. Seguindo assim as mesmas cores, né? Das outras coisas. Aqui também tem uma poltroninha que faz conjunto ali com o sofá que eu mandei fazer junto. Tá tudo encostado porque eu ainda não coloquei no lugar, né? Daqui a pouco eu vou organizar, vai ficar tudo bonitinho. A cortina, meu esposo colocou aqui pra mim ontem. Ó, essa aqui foi a cortina que eu comprei na Shopee. Depois, se vocês interessarem, vocês comentam aqui que eu posso estar deixando o link pra vocês. Ela é uma cortina de linho e eu gostei bastante. Ela é bem bonita, gente, ó. Delicada.
Tem um forro aqui, ó. Aí eu coloquei assim, ó, fechando ali, ó, a parede toda, né? Daqui a pouco eu arrumo, fica mais legal. Aqui, ó, o painel também foi mandado fazer, né? Junto com o conjunto lá do guarda-roupa de Dani, né? O quarto de Dani. Foi Carlos que veio pra mim. Carlos é de Tauap. Pra quem interessar em encomendar os móveis com ele. Eu já tenho um armário da cozinha, foi feito com ele. Eu gosto demais do trabalho dele. É impecável. É bem feito. Ó. Aí ele fez esse painel aqui pra mim. Já instalou também a televisão. Depois a gente vai colocar umas coisinhas aqui, né? Pra poder coisar os fios, gente, veio tudo embutido ali dentro da... Ó, você vê, gente, o tanto de besouro grudado, tem que passar a vassoura ali pra tirar, ó. Aí os fios da TV, da internet, é tudo embutido dentro do canuíte, né? Só esses aqui mesmo que não tem jeito, né? Fica aparecendo aqui por conta aqui, ó. Depois eu vou dar um jeitinho. Ah, aquela tampinha ali, meu sogro vai trocar, colocar outra pra mim depois. E ali também tá faltando a tampinha da tomada, ele vai colocar pra mim também. Tem um monte de coisinha assim, sabe? Que precisa de fazer. A TV tá suja, ó, que ficou pegando pra poder... instalar, né? Aí tá cheio de marca de mão. Deixa eu afastar pra mostrar pra vocês direitinho como que é. Aqui, ó. Ficou assim. Tá vendo? Ó. Tudo sem organizar ainda. Aqui eu comprei esse aparador pra gente colocar nesse cantinho aqui. Daqui a pouco eu vou também já colocar umas coisinhas aí. Vai ficar bem bonitinho, né? Vou colocar ele ali no cantinho e vai ficar bom. Ele é um espelhado assim, ó. Aí, pra quebrar um pouco, as pernas aqui é de madeira, tipo uma madeira rústica, tá vendo? Aí, eu deixei ele nesse cantinho. Esse cantinho nunca teve nada, né? Aliás, antes era o cantinho de estudo das meninas, né? Aí, aqui, tá uma bagunça. Dona Sandra tinha dormido na cama dela. Aí, ó, a cortina tá aqui pra eu colocar. Essa cortina também comprei na Shopee. Aí, eu vou colocar ali, ó. Ontem o rapaz furou pra mim, eu tenho que passar um paninho ali, no ele furar, pegou uma sujeirinha ali, mas ali essa tinta aqui de casa é uma tinta lavável, né? Então se sujar, você pode lavar. Aí depois eu vou passar um paninho pra limpar aquela sujeirinha que ficou ali na parede. Foi no ele furar ali, saiu um pó, sabe? Ele encostou a mão, mas acho que limpa. Que ali também coisou e eu limpei e ficou bom. Olha, ó, eu acho que eu mostrei pra vocês como que ficou, né? Aí o guarda-roupa de Dani, ficou bem bonito também, ó. Todo planejadinho aqui no espaço. E depois que fez, eu falei, nossa, não imaginei que ficaria tão grande. Achei que ficava menor, porque parece que o quarto era pequeno, né? Mas coisa planejada é bom por conta disso, né? Aí, na época, você lembra que a Gabi fez e ficou naquela dúvida se colocava ou não porta de correr? Aí, colocou. Aí, um moço falou assim, que ele achava que aqui no espaço a porta de correr, né? Sairia melhor. Ó, bem divididinho. Ah, naquelas partes que a gente não usa, tem que limpar tudo, tá vendo? Nessas partes que a gente não usa muito, igual ali, dá pra colocar coisa de cama, toalha de banho, né? As coisas... Uma parte de cá também, ó. Como que é? Tem bastante repartições, ali pra colocar roupas no cabide, ali em cima, ali também... Gente, é muita coisa pra limpar, porque tá cheio de poeira, né? Cheio de mancha, não tem que limpar tudo. Aí aqui eu separei umas coisas pra arrumar a cama dela, ó. Aqui é o cantinho de estudo dela. Ali tem um nicho com a escrivania. Aí ela já tem uma... Lá em casa tem uma cadeira que era da outra escrivania. Então, por enquanto, acho que vai estar usando ela, né? Aqui. Ela já é bem velha, já tem uns 15 anos, eu acho. Mas eu acho que eu vou colocar ela aí mesmo. Por enquanto, eu não comprei outra, não. E é isso, gente. Nina! Oi! Oi, oi! Aí aqui no meu quarto, eu ainda vou colocar coisa de cama também, colocar tudo limpinho aí hoje, né? Ah, aqui também eu instalei aqui a cortina. Olha aí, gente, coloquei a cortina aqui. Essa cortina aqui foi a Lázara que enviou pra mim. Ó, é muito linda também. Aí eu coloquei ela aqui no meu quarto, lá na sala de estar. Ainda não tem cortina, ainda não tem varão, não comprei ainda. Mas olha o tanto que ela ficou linda aí, gente. E... Agora eu vou começar a organizar tudo aqui, vocês vão me acompanhando aí, tá? Concrete walls, gotta come.
Já vim, aspirei tudinho, tirei o pó, né? Aí agora eu vou passar um paninho, porque tá vendo essas manchas aí? É só sujeira, igual eu falei pra vocês, faz tempo que a gente não limpa, né? Então tá muito sujinho. Agora eu vou passar um paninho seco, fora, sabe? Só pra tirar as manchinhas mesmo, que a poeira já foi, né? O pó que tinha já foi no aspirador. Já tô com a água aqui, eu vou colocar aqui um pouquinho de vinagre de álcool e um pouquinho de detergente pra poder limpar o chão. Já fiz ali minha misturinha também, pra poder passar aqui, ó. Ó o pó que tá onde os meninos furando, voou muito pó, né? Ó, nas coisas. Aí vou passar essa misturinha aqui de... Aqui, gente, é vinagre de álcool, água e detergente neutro também. Eu coloquei mais ou menos uns 100ml de cada. Essa misturinha aqui eu limpo tudo aqui em casa. Limpo geladeira, limpo fogão, limpo essas coisas de laca, entendeu? E deixa tudo limpinho. Dia que eu fiz compra mês passado, eu achei esse vinagre de álcool aqui, ó, de 2 litros pra comprar pra limpeza, pensando tanto que ajuda, né, com aqueles vidrinhos pequenos, rapidinho termina. Aí enquanto eu vou limpando os móveis, Dani já vai passando o paninho pra mim.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for old. Mm-hmm.
Pessoal, por aqui casa limpinha e cheirosa, vou começar aqui pelo quarto. Ó, limpei o chão, limpei as poeirinhas, passei óleo de peroba ali no meu guarda-roupa de madeira. Tinha muita gente perguntando, Lia, você vai trocar seu guarda-roupa? Por enquanto, continua meu guarda-roupa de madeira, né? Não sei se futuramente eu venha fazer outro, mas agora não deu pra fazer, né, gente? Aí, ó, a cortina que a Lázara me deu, olha que linda. Aí, gente, os banheiros eu não lavei hoje porque ontem a gente lavou o banheiro, né? Então tá limpinho. Eu só passei um paninho sequinho aqui no chão mesmo e passei um pouquinho de limpa-vidros ali no espelho no box, né? Que tava assim meio respingado. Aí, ó, pra cá também, passei paninho ali na cabeceira da cama, organizei. Agora só vou colocar aí uma roupa de cama, né? Eu cheirei que tava aí pra lavar. Pra cá também tá tudo limpinho, tudo brilhante. Aspiramos tudo, voltei, passei pano, limpei os móveis, tudo, passei lustra móveis aqui na estante, né, no painel. Limpei a televisão. Gente, eu gosto de passar um pouquinho de pano, eu pego um pano úmido, só com água mesmo, e passo, e volto, e passo um paninho seco, desses paninhos aqui, ó, eles são ótimos. Aí passei aqui também na mesinha de centro. Aqui eu já tinha aspirado ontem à noite, porque os meninos furou muito aqui, voou pó, né, aí ontem à noite eu aspirei o sofá. Aí limpei ali a mesinha de centro, passei também um paninho na janela, não mostrei, mas passei, né, na janelinha aqui, na porta. Aí tá assim, ó, tudo limpinho. Aqui no quarto de Dano também a gente limpou tudo o guarda-roupa, a gente limpou por dentro também. Depois eu peguei a escada, subi lá e limpei lá em cima, que ela não conseguiu alcançar. Limpei lá por dentro tudo, né, porque não deixa de ficar um pozinho. A escada tá aqui porque eu vou colocar a cortina, né, aí ainda. Aqui ela limpou, passou o lustramóveis também. Aí eu vou colocar a cortina, tá, as coisas de cama pra poder arrumar ainda, ó. Mas tá tudo limpinho. Só ficou mesmo bagunçado esse quartinho aqui, porque até as coisas que eu vou tá tirando pra poder organizar, né? Então ele vai ficar assim bagunçado até eu pegar essas coisas e colocar nos lugares. Aí depois que eu esvaziar ele direitinho, aí eu vou colocar uma caminha aí e vou arrumar bem bonitinho pra esperar a Gabi, né? Ontem eu ia encomendar já o guarda-roupa de Gabi. Só que Carlos falou assim, gente, que ele tá cheio até fevereiro, que ele só pode pegar encomenda depois de fevereiro do ano que vem. Aí vou ver se eu acho vaga em outro marceneiro, né? Se eu não achar, vou ver o que eu faço. Mas eu queria, né, que estivesse pronto pra quando ela chegasse. Mas infelizmente essas coisas de imóveis, gente, aqui onde a gente mora, demora demais pra ficar pronto. Aí aqui, ó, ainda tá até os produtos que eu limpei aqui. Aí aqui, ó, Dani limpou, passou óleo de peroba aqui na mesa, limpou aqui o cantinho do café, ó, tá bem limpinho. O chão também tá limpinho. E ela tá ali, que ela vai passar um pano na cozinha pra mim organizar. Só que lá eu não vou gravar, porque não dou conta, né, de gravar tudo ao mesmo tempo. Então é isso, agora eu vou começar a ajeitar aqui minhas coisas. Vou colocar umas almofadas ali no sofá, colocar uma mantinha, colocar as coisinhas que eu comprei aqui nos móveis, né? Vou colocar a cortina e depois eu mostro pra vocês tudo como que ficou, tá bom? Extremely happy, got no one to stick
to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can we just hold up? Maybe stay up, try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see that we'll be alright if you just let me show you that. Pessoal, graças a Deus, terminei aqui de organizar as coisas, né? Colocar as coisinhas todas no lugar, conforme fui mostrando pra vocês aí. Depois que eu coloquei tudo no lugar, eu voltei, fui dando uma olhada, ver se ficou legal. Teve coisas que eu mudei a posição da que eu tinha mostrado pra vocês no vídeo, né? Mas assim, graças a Deus, estão se ajeitando por aqui as coisas, né? Devagarzinho, a gente vai colocando tudo no lugar. Aí, aqui pra dentro ficou quase tudo arrumadinho. Ainda tá faltando dando trazer as roupas dela lá de casa, que tá lá ainda. Material escolar, os livros dela. Aí o quarto dela, gente, eu só mesmo limpei, né? E organizei a cama. Aí, assim, coisa de decoração, não tem nada ainda, né? Eu não comprei nada. O cara falou assim, mãe, deixa o guarda-roupa chegar. Aí eu vou ver os espaços e eu vou pesquisar alguma coisinha, né? Assim, de decoração pra tá colocando. Aí ela falou que depois que ela vai dar uma olhada na Shopee, a gente vai olhar também essas lojinhas aqui de cacolé, de repente até tem alguma coisa legal, né? Aí tá lá tudo limpo ainda, escrivaninha, não tem nada ainda, no guarda-roupa também, nas partes assim, dos nichos também ainda não tem nada, porque ela disse que ela mesma quer decorar do gosto dela, né? Do jeitinho dela. Vou começar daqui da sala de jantar, né? E aí eu vou entrando lá pra dentro. Eu só organizei hoje, pessoal, a parte daqui de dentro, né? Aqui na cozinha nada, quase nada mudou, aí depois eu faço a limpeza na cozinha em outro vídeo e mostro pra vocês. Então, aqui, como eu mostrei aí no começo do vídeo, minha mesa de madeira, que eu amo demais, continua aqui. Aí, gente, eu coloquei esse caminho de mesa lindíssimo que eu ganhei de presente da Lázara também, né, que me deu a cortina, me mandou esse caminho de mesa. Sei que ela assiste o vídeo, vai ficar feliz, né, de ver aqui na minha mesa. Olha como que ficou lindo. Ele é todo de crochê, com essas flores aqui, ó, matizada de amarelo e branco. E ficou muito lindo. Imagina montar uma mesa posta com ele. Daí, como vocês sabem que eu gosto muito de plantinha, coloquei esse pezinho aqui de violeta. Ó, saindo até umas florzinhas. Bem bonitinho também. Aqui no cantinho do café, gente, eu já tinha arrumado desde o dia que eu vim pra cá. Era outra decoração, vocês lembram? Tinha uma garrafa rosa, com um joguinho de xícara, tudo rosa, era tudo rosinha a decoração. Aí eu quis dar uma mudada, sabe? Coloquei essa chaleirinha aqui que a Gabi me deu. Trouxe Salvador pra mim quando ela veio. Aí, pra combinar, eu coloquei esses pires, que é daquela xícara amarela, mas aí eu usei a xícara branca, ó. Porque a chaleirinha é branca com detalhes azul. Aí eu acho que ficou bem combinando, né? Daí eu coloquei essa canequinha aqui, ó. A vida começa depois do café. Eu acho que tem tudo a ver, né, com o cantinho do café. Essa canequinha eu ganhei da Jéssica Valéria no começo do Instagram. Ela mandou um joguinho de canequinha de esmalte assim pra mim. Daí eu coloquei essa outra canequinha que vem com esse quadrozinho, ó, pra gente tá passando um cafezinho individual. Eu achei tão bonitinho, eu ganhei também. Parece que foi da Valkyrie, se não me engano, o nome da seguidora que mandou pra mim, né? Aí eu coloquei, porque ele também tem um detalhezinho azul. Essa aqui também tem um detalhezinho azul, tá vendo? Coloquei esses negocinhos aqui, essas florzinhas artificiais. Aí eu achei que ficou bonitinho. Assim, de vez em quando a gente pode tá mudando, né? E tirei também a garrafa, porque as garrafas que eu tenho, nenhuma tava combinando, né? Com as cores. Aí eu ganhei também essa plaquinha aqui, foi a Adélia que me enviou, uma seguidora. Aí eu coloquei aqui. Gente, ela é de pendurar, só que
tem que ficar furando na parede e tal. E toda vez que a gente fica furando a parede, fica, tipo, estragando muito, né? Eu não quis furar, não. Deixei aqui mesmo. Eu achei que ficou legal aqui mesmo. Eu ainda preciso trazer minha plaquinha ainda do 100K pra colocar aqui. Ainda tá lá em casa. Tem várias coisinhas lá em casa ainda pra trazer, né? Que a gente foi trazendo aos poucos. Antes ela ficava aqui. Não sei se eu continuo a deixar ela aqui. Teve muita gente lia, coloca o quadro, aquele quadro bonito que eu ganhei de ponto de cruz, aqui nesse cantinho. Só que eu testei ela aqui, assim, coloquei. Eu não achei que ficou legal por ficar acima do cantinho do café. Aí um lugar, gente, que eu tô achando que vai ficar lindo, vai ser ali. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que lá vai ficar mais bonito, sabe? Aí o cantinho do café segue assim, ó. Aqui tem umas xícarazinhas que eu amo, foi minha mãe que me deu, já tem uns 10 anos. Eu era apaixonada por esse jogo de xícara, então quando ela me deu, nossa, eu fiquei muito feliz. Ali embaixo tem mais algumas xícaras brancas. Aqui eu vou colocar umas canecas ainda, porque eu ainda não... Ali na cozinha tem coisa pra colocar no lugar, sabe? Aqui, pessoal, eu coloquei essa banquetinha, que eu gosto muito dela por ela ser de madeira, né? Vocês veem que deu uma combinação com a janela, com a mesa de madeira, né? Não ficou assim totalmente aquela coisa clean. Tem também as coisas de madeira, que daqui é um negócio assim mais de cara de roça também, né? Aí coloquei esse pé de planta. Plantei ele esses dias, gravei pra vocês no vídeo. Olha o tanto de folha que já saiu. E é lindo, né? Aí, deixa eu entrar aqui que eu vou mostrar pra vocês. Aqui no quartinho que tava aquele monte de coisa, um cara de coisa eu coloquei no lugar. Aí eu tirei aquela bagunceira toda. Depois a gente vai lá buscar a cama pra colocar aqui. Aí eu deixei o colchãozinho aí no chão, mas tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho. Esse puff baú aqui, gente, foi Rai que me deu, né? O rapaz lá, o dono da Softline, de que eu encomendei o sofá, ele me deu de brinde pro baú. Já serve pra gente guardar coisa, né? Como ele não coube lá na sala, eu deixei aqui no cantinho e tá cheio de coisa aí dentro. Coisas assim, coisa de cama que eu ainda não organizei lá no guarda-roupa, sabe? Ali eu deixei em pezinho ali o quadro, que meu esposo vai furar pra minha parede depois, né? E tem umas baguncinhas ali, uma caixa de livro que Dan trouxe, né? Depois ela arruma no cantinho. Aí depois eu vou organizar esse quartinho e vai ficar bem bonitinho também. E depois eu vou ver, sabe, se eu arrumo alguém pra tá fazendo o guarda-roupa de Gabri pra mim. Aí aqui, ó, nesse corredorzinho aqui entre os quartos, eu coloquei o meu pé de isamioculca, que eu plantei nesse vaso muito bonito também. Ela é novinha, então daqui a um dia, quando ela criar mais folhas, né, aí ela vai ficar mais bonita. Aqui embaixo do vaso, eu coloquei um papel parecendo com papel contact. Só que o dia que eu for em Caculé, eu não posso esquecer, eu vou comprar o pratinho que usa de baixo, sabe? E assim, toda vez que eu for molhar ela, eu vou levar ela lá fora, vou molhar, aí depois vou deixar escorrer e depois eu trago, sabe? Ó, aqui no fundo eu coloquei um plásticozinho pra não manchar o piso, né? Tá tudo certo. E olha o brilho que tá. Gente, eu sou doidinha por casa limpinha assim. Brilhante. Aí aqui no quarto de Dani, gente, eu arrumei, limpamos tudo aí, tá tudo limpinho. Limpei tudinho, coloquei as cortinas. Olha aí, que bonitinha que ficou a cortina. Aí eu coloquei esse jogo aqui. Ela, Dani, tá naquela fase assim, de gostar dessas coisas, sabe? Passou daquela fase assim, de menininha, de coisinha rosa. Embora eu acho lindo, né? Mas ela tá assim, nessa fase de coisa mais neutra, mais assim... como é que fala? Esqueci a palavra. Aí, ela mesmo que pediu isso aqui na Shopee outro dia. Tem jogo de... No caso, foi só o cobre-leito com a fronha, né? Aí, essa aqui é um cobre-leito que eu já tenho branquinho, que eu peguei e coloquei e usei como mantinha, porque a gente não tem pra usar sem mantinha. E usei a mesma fronha dessa aqui. Essa almofadinha foi eu comprei na Shopee a capa também. Aí eu montei esses tons assim de branco com preto, achei que ficou bem bonitinho. O que vocês achou? E ela amou, né? Ela disse que ficou muito lindo, do gosto dela. Aí, gente, aqui, ó, a escrivania, depois eu vou pegar a cadeira, que tá lá em casa, não trouxe ainda, eu vou limpar ela bem limpinha, vou colocar ela aí por enquanto, né? Às vezes depois eu compro uma cadeira nova pra ela, mas por enquanto eu vou colocar a cadeira de lá. Não tem nada aí ainda, porque igual eu falei pra você, ela que vai organizar, ela não teve tempo, né? Já tá ali tomando banho pra ir pra escola. Então ela que vai organizar, vai colocar os livros dela, vai comprar alguma coisinha pra colocar ali. Aí tinha essa cestinha ali, eu coloquei aqui, que às vezes ela quer pra guardar alguma coisa, né? Faço cestinha que eu comprei na Shopee. Eu comprei 10 dessa aqui, aí eu organizei as coisas na geladeira, na despensa, sobrou essas 4 aqui, falei, vou deixar aqui, às vezes Dani quer pra guardar as coisinhas, muito bom, né? E ficou assim, aí deixei aquela lixeirinha pra ela ali também, que ela usa muito papel, sabe? Rasga papel, fazendo atividade, aí falei, comprei uma lixeirinha e deixei ali, depois ela coloca no cantinho melhor. E aqui, depois eu quero tá vendo um tapete, eu vi lá na loja aquele dia, só que tava muito comprido pra esse espaço, eu acho que aqui tem que ser mais ou menos de 1,50, tá vendo? Um tapete tem de 1,50. Aí eu vou comprar um tapete assim, peludinho, meio bonitinho pra colocar aqui pra ela. Mas eu tenho que ver isso depois, né?
Devagarzinho a gente vai olhando, né, gente? Que é muito detalhe, é muita coisa. Ah, e a cama box dela também, pessoal, eu comprei, mandei fazer, né? No caso, lá no mesmo lugar que eu fiz o sofá. Aí eu fiz a cama box. Outra coisa também que eu quero comprar pra minha cama e pra cama dela é saia, né? Saia de box, saia box, que eu não tenho nenhuma, mas eu quero comprar também. Fica mais bonito, né? Na hora que arruma assim a caminha. Aí, gente, aqui na sala, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a decoração. Foi assim, eu coloquei, voltei, eu fechei ali, porque depois que limpa assim, sabe? É bom fechar que fica entrando muito, muito besouro. E é bom também que assim dá pra vocês terem uma noção de como ficou a cortina, como ficou tudo aqui. Aí, gente, eu coloquei aqui umas almofadinhas. Ó, essa almofada, por exemplo, deixa eu ver, tem outras também. É porque eu coloquei a capa. Já veio no sofá. Veio seis almofadas no sofá. Junto com o sofá veio seis almofadas, né? Aí eu só coloquei as capinhas. E as capinhas foram aquelas capinhas que eu comprei na Shopee, que eu mostrei pra vocês nas comprinhas, ó. Olha que linda essa aqui, grid, né? Parece que fala, ó. Aí eu coloquei assim, desse jeito, três assim. E aqui eu coloquei mais três. Foi todas da Shopee. Essa aqui já veio direto no sofá, né? Essa estampada aqui que eu achei bonito, né? Deu um ar assim de florido, ficou bonito. Aí, ó, essa aqui também foi comprada na Shopee. E ficou assim, tá vendo? A arrumação do sofá. Aí eu vou comprar mais capinhas, que a gente vai mudando a decoração também, né? Coloquei também a minha mantinha aqui, ó. É uma manta cor palha, parece. Ou é cinza, alguma coisa assim, bege. Comprei também na Shopee, ó. Comprei bastante coisinha na Shopee esses últimos tempos, né? Aí aqui eu coloquei um tapetinho pro lado de dentro, que eu só coloco lá de fora. Aí suja demais, aí eu prefiro colocar aqui do lado de dentro. Aí aqui eu tinha colocado um arranjo, voltei e mudei de ideia. Coloquei essa orquídea aqui, que eu gosto muito dela. Comprei, já tem acho que mais de um ano que eu comprei ela lá na Duda Decor. Eu era apaixonada por... Ela é falsa, viu, gente? Não é orquídea viva, não. Minha tia chegou que achou que era de verdade, mas ela é de plástico. Artificial, como fala, né? Mas parece que é de verdade. Olha essas folhinhas aqui mais... É, verde cano, vocês aí, parecendo que tá brotando. Aí, gente, eu comprei essa lanterninha aqui, essa casinha com essa velinha. Tem, só que tem que comprar a pilha. Veio sem pilha. Eu comprei lá na loja que eu comprei esse móvelzinho aqui, tá vendo? Essa mesinha de canto. Comprei na mesma loja. Aí eu coloquei aqui. Não sei se ficou legal. Tenho que aprender muito de decoração ainda, né? Mas eu gostei, ó. Ficou assim. Aí, eu vou na loja de novo. Se tiver uma mesinha dessa menor que essa. Aí eu acho que eu vou comprar, que fica bonitinha duas, né? No dia eu achei que o espaço ia ficar apertado, mas você viu o tanto de espaço que sobrou. Aí do lado de cá tem a poltroninha, bem bonitinha também. A poltrona também, geralmente o pessoal costuma colocar duas, né? Eu coloquei uma só porque eu achei que ia ficar muito, assim, apertado, muito, lotada a sala, né? Eu falei, vou comprar só uma. E eu amo sentar assim pra editar vídeo, ficar mexendo no celular. Aqui também eu coloquei duas almofadinhas. Essa aqui que já veio no sofá. E essa daqui também que foi comprinha lá da Shopee. Aí aqui no chão coloquei meu tapete que eu comprei também pelo Mercado Livre. A medida dele, gente, é de 3 por 2, né? Aí só que aqui tem que fiar. Nós tivemos que levantar o sofá e colocar, que sobrou um pedaço. Aí é bom que fica bem firme, né? Aí ficou assim, já caiu um cisquinho ali, ó. Aí ficou assim, coloquei o tapete. A cor dele é bege mesclada. Esse aqui eu comprei pelo Mercado Livre, rapidinho chegou. Aí aqui eu coloquei a mesinha de centro. Ó, ficou assim. Sempre quis ter uma mesinha de centro, gente. Vocês não sabem o tanto que eu tô feliz com cada coisinha que eu coloquei aqui. Coisas que eu sonhei a vida inteira em ter, né? E agora Deus tá realizando. Eu chego emocional falar. Aí, pessoal, tá usando muito, né? Essas caixas decorativas aqui. Parece com livros, ó. Mas são caixinhas, quer ver? Essas aqui eu achei lá nas Casas Lima, pra quem é aqui da região. Foi no mesmo local que eu comprei a mesinha de centro, a mesinha de canto e sofá, né? Aí eu comprei duas assim, a gente coloca assim, ó, só pra decorar mesmo o ambiente. Olha como que ficou. Esse daqui, esse que é o nome, gente? Esqueci. Eu comprei na Shopee também. Faz conjunto com aqueles, como é que é o nome? Aqueles bichinhos lá, né? Os jarrinhos. Veio um conjunto. Aí comprei aquele lá com esse aqui, ó. Aí eu quis comprar com uma corzinha assim pra dar uma cor mais viva na sala, né? Já que tem muita coisa neutra, né? Clarinha. Aí aqui no painel aqui, pessoal, e no rack, ficou assim a decoração. Também não sei se ficou muito legal. Eu havia comprado umas coisinhas de decoração, não foi muita coisa, né? Ó, ali em cima eu deixei alguns porta-retratos das meninas pequenininha, Gabi e Dani pequenininha. Que é Gabi, uma vez que ela deu escova no cabelo, tirou a foto, eu imprimi. Ali ela e Dani também. E eu tinha colocado essa jiboia desse lado aqui. Aí depois eu vi que aqui ficou mais bonito, né? Aí coloquei ela aqui. Minha jiboia tá linda, ó. Tá se estendendo cá embaixo.
Vocês viram o detalhe aqui, gente, do ripado? Foi eu que pedi, assim, achei tão bonito esse ripado, né? Deu uma cara, assim, de amadeirado, mais rústica, achei bem bonito. Aqui em cima eu coloquei esses dois anjinhos que eu tenho. Gente, eu tenho esse aqui de quando eu era criança, eu gosto muito. Toda vida eu tenho eles. Aí, na parte de cá, coloquei alguns livros, tem uns aqui que eu li já, tem outros que eu tô lendo, tem outros que eu nunca li. Esse aqui, por exemplo, eu li ele todinho já, ó. Eu amo esse livro aqui, foi minha mãe que me deu de presente de aniversário. Pra quem é casado aí, é um ótimo livro pra gente ler, né? Eu gosto desse. Esse ali também eu li já, tem uns alguns aí que eu comecei e nem terminei, preciso voltar ao hábito de ler, né? Aí eu deixei esse aqui, que eu ganhei de um primo meu uma vez, eu gosto muito dessa plaquinha aqui, ó. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Eu amo muito esse salmo, né? O salmo 23. Aí aqui, gente, quem lembra das comprinhas de Salvador? Eu coloquei esse arranjozinho aqui com o nome Home, ó. Coloquei esse negocinho aqui que eu comprei lá em Salvador. Aí aqui ficou o roteador, né? Não tem jeito, tem que deixar aqui mesmo. E aqui eu deixei esse... Meu nome, gente, esse terrário. Foi Leda que fez, a filha do meu padrasto. Faz tempo, ó. Quase nunca eu molho. Ele é bem bonitinho. De plantinhas vivas mesmo, tá? Aí aqui, ó, eu coloquei esse... Eu gosto muito de planta, né? E de um verde, gente, ele dá todo um charme no ambiente, né? Aí aqui eu tinha comprado também esse, não sei como é que chama, esse cestinho aqui de palha. Aí, só que o vaso que eu plantei a venca, ele tá maior do que o outro, tá vendo? Ficou mostrando aqui, ó. Ele ficou muito bonito por conta disso, né? Talvez eu compre um vaso menor e arranco ele e planto de novo. Aí ficou mostrando, achei que não ficou muito bonito, não. Mas aí ficou assim, ó. Coloquei aqui pra dar um... Ele é marronzinho também, né? Aí ficou bonito, quebrou um pouco a claridade. Aí aqui tá ali o receptor da TV, né? E aqui os potinhos, ó. Que faz conjunto aqui com um negocinho da mesinha de centro. Comprei achando que vinha maior. Aí veio bem pequenininho, mas eles estão bem bonitinhos também. Aí aqui ficou meu aparador todo espelhado. Coloquei aqui algumas fotinhas, né? Alguns porta-retrato aqui com foto da família. Eu mandei imprimir essas fotos na lan house aqui da vila. Só que ficou muito saturada a cor, sabe? Aí, porque aqui, gente, a coisa mais difícil é achar um lugar que imprime foto, né? Que revela. Nem antigamente falava revelar, né? Aí, o dia que eu achar um lugar, assim, que revela melhor, que fica mais com a qualidade, assim, com a qualidade melhor, aí eu mando fazer de novo. Aí, eu coloquei essa fotinha aqui, que é da família toda. Foi quando a Gabi veio de férias. Eu gosto muito dessa foto. A gente tava fazendo passeio lá na Lagoa de Licínio e tirou essa foto. Eu gosto muito, né? Da família toda. Essa daqui, fotinha de Gabi e Dani, da vez que a gente foi lá em Salvador passear. E aqui também foi daquela mesma vez que a gente foi passear lá no meu aniversário, ó. Que a gente tirou essa foto lá na Praia do Farol, né? Lá no Farol da Barra. Aqui eu deixei essa plaquinha, foi presente de uma seguidora, que agora eu não me lembro o nome dela, mas eu gosto bastante das frases, ó. Sucesso, determinação e coragem. São coisas que a gente tem que ter sempre, né? Aqui, gente, vocês lembram que eu também comprei esse arranjozinho lá em Salvador? Então, aí eu coloquei dele esse jarro aqui, esse jarro foi lá daquela loja que eu tava comprando as lembrancinhas de Natal, né? Pra decoração. Eu comprei bastante coisinha nessa loja também. Aí ficou assim, ó. Aí, é nesse cantinho aqui que eu falei pra vocês, ó, nessa parede que eu tô pensando em deixar aquele quadro. Eu acho que vai ficar mais bonito do que ali de frente pro cantinho do café, né? Acima, quer dizer, eu acho que vai ficar melhor. Aí aqui no banheiro, deixa eu mostrar pra vocês a decoração do banheiro. É, coloquei uma toalhinha limpa aqui, tirei as outras pra lavar, daqui a pouco mais tarde vou lavar roupa. Aí aqui, gente, ficou assim. Eu tinha colocado esse arranjozinho lá no outro banheiro, só que eu falei assim, eu acho que eu vou trocar. Porque aqui é mais claro, então um negócio mais escuro parece que fica mais bonito, né? Aí eu coloquei o branquinho lá pra dar assim um destaque, porque lá é o banheiro mais escuro, e coloquei esse mais escuro aqui. Aqui é um porta-essência que eu comprei também lá na loja lá, que eu, aquele dia, né, que eu comprei a decoração de Natal, coloquei a essência, tá tão cheirosinho, gente, pensa no cheiro, tá pela casa. Aí aqui, gente, eu comprei isso aqui também pela Shopee, essa bandejinha. Eu tinha ganhado uma bandejinha de uma seguidora uma vez, da Sueli, né? Aí, não coube aqui nesse espaço. Aí eu fui, coloquei no outro banheiro e comprei essa pequenininha pra colocar aqui. E essa aqui ficou, ó, tamanho certinho. Aí coloquei sabonete líquido aqui. Isso aqui é de colocar a escova, né? Mas eu quis colocar um arranjinho mesmo. Não gosto muito que a escova fique exposta assim. Eu gosto de guardar a escova aqui dentro da caixinha, sabe? Aí eu coloquei esse arranjinho aqui. Coloquei esse gatinho também que foi presente da Adélia. Troquei aqui, coloquei uns tapetinhos limpos hoje, usei, tirei, coloquei esses, foi presente de uma seguidora também, lixeirinho ali. Aqui, gente, eu comprei essa, como não tem armário, aí eu comprei essas cestinhas aqui, ó, pra gente colocar papel, né? Às vezes você tá aqui,
Tá sem papel, tá gritando pra pegar, né? Já deixei logo uns três rolos, deixei uma toalha limpinha aqui também. Isso aqui, Doni tava se maquiando pra ir pro colégio, deixou aqui, ó. Uma caixinha com as maquiagens dela, tem água micelar, tem base. Aí deixei mesmo, né? Tá bonitinho, tá organizado. Coloquei toalhinha limpa aqui também. E ficou assim, ó. Olha aí. Bem arrumadinho, né? Ali tem os cremes dela. Ela toma banho nesse banheiro e nós tomamos no outro lá, né? Aí, aqui, pessoal, eu arrumei essa caminha aqui. Não sei se ficou muito legal, porque assim, eu não tenho muita coisa de cama, assim, que combine, faz aquelas combinação bonita, né? Eu quero estar comprando coisas mais neutras. Minhas coisas de cama, a maioria são assim, floradinha. Eu gosto, né? Mas hoje eu quis colocar um tom assim, só de uma cor. Aí, eu tinha ganhado em parceria esse cobre-leito lá na Duda Decor, né? E eu não tinha usado ele ainda. Aí eu coloquei, falei, o que que eu vou estar usando para montar uma caminha bem bonitinha? Aí eu lembrei desse cobre-leite que eu também havia ganhado um tempo. E ele tem cinza, tá vendo? Que ele tem os detalhes cinza com lilás. Eu falei, eu acho que se eu colocar, eu acho que vai combinar. Aí inventei aqui. Coloquei as capas dele aqui atrás, ó, nos travesseiros de trás. Coloquei aqui as capas do cobre-leite aqui atrás. E aqui algumas almofadinhas que veio no sofá também cinza. Aí ficou assim, ó. Eu gostei, mas acho que não ficou muito legal, não, né? Mas eu vou comprar mais coisa de cama posta, fazer umas camas postas mais bonitinhas, né? Aí minha cama é antiga, né? Você já conhece, já faz um tempão. Aí aqui eu deixo uma Bíblia do lado do meu esposo. Ali tem um negocinho ali, um enfeitezinho, né? Aqui do meu lado, eu já gosto de deixar a Bíblia. Todo dia quando eu levanto, eu leio uma passagem, aí já deixo aberto o dia todo. Gosto de deixar meu tecinho aqui também, porque eu gosto de rezar o texto sempre, né? Aí assim, aqui nesse cantinho aqui tem umas becerinhas de vitamina que eu deixo ali, porque eu tomo de noite, aí eu já deixo ali. Aquela caixinha de baixo também só tem remédio que eu gosto de deixar pertinho, né? Caso sinto uma dor, alguma coisa de noite. Aqui é minha outra Bíblia. Ó, ganhei também, gosto demais. E tem umas coisinhas ali, é um óleo ungido, que eu gosto de deixar também, eu gosto sempre de usar, né? Quando eu não tô legal assim. E é isso. Ó, aqui eu tinha mostrado pra vocês, né? Como que ficou aqui a cortina. Já tinha mostrado também pra vocês o guarda-roupa que eu passei óleo de peroba. Ficou bem bonitinho, bem brilhante, ó. Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui o banheiro. Como que ficou o banheirinho daqui. Ó, gente, aqui de arranjo dos tinhos aqui, eu tinha comprado esse joguinho também, assim, mais escuro, né? Pra combinar com o banheiro. Aí aqui também eu coloquei mais um arranjinho. Coloquei aqui o porta-essência com essência, tá bem cheirosinha. Coloquei esse gatinho também que a Adélia me enviou. E aqui eu deixei um sabonetinho. Eu gosto desse sabonete pra lavar a mão. Sabonete assim de barra, né? E essa bandejinha aqui foi a bandejinha que eu tinha ganhado pra usar no outro banheiro. Só que lá o espaço era menor. Aí eu coloquei ela aqui e deu certinho, ó. Ficou assim. E aí eu troquei. Coloquei o arranjinho de lá aqui, que aí ficou mais destaque, né? O branquinho. Coloquei uma toalhinha limpa aqui também. Troquei também a toalha aqui. E aqui também coloquei um joguinho de tapete. Esse aqui eu comprei numa loja física aqui mesmo de Caculé, né? Foi em Caculé mesmo. Aí aqui, ó, um baldinho de lixo também. E aqui embaixo também eu coloquei uma cestinha com papel e toalhinha. Ó, essa cestinha é aquela outra, pessoal. Eu comprei lá na loja de Jás Presentes em Caculé. E aqui eu coloquei essas coisas que eu uso todo dia, né? Creme antitranspirante, água micelar, creme de rosto, creme de pele, creme de barbear aqui do meu esposo, creme de mãos, protetor solar, ó. Ó, protetor solar que eu uso esse aqui, gente, ó. Pra quem sempre pergunta, tá vendo? Já faz uns 2 ou 3 anos que eu uso ele direto. E é isso, ficou assim, ó. Bem organizadinho, bem fácil de pegar, né? Aí o banheiro a gente lavou ontem, tá tudo limpinho, ó. O box também tá tudo limpinho, o chão. Aí só manter, né? Final de semana a gente dá uma lavada melhor e cuida direito. Ainda tem umas coisinhas para colocar. Ah, como vocês viram, não tem nenhum quadro ainda. Eu não comprei quadro. Até falei com o Gabi, ô, Gabi, me ajuda a escolher um quadro, porque eu não entendo muito de quadro, né? Aí ela falou assim, mãe, deixa eu chegar aí que a gente compra, a gente senta aí, porque ela disse que tá muito corrida lá agora, estudando muito, muito ocupada, com muita coisa na cabeça, que ela não tá nem tem tempo de olhar nada na internet, né? Aí eu quero comprar uns quadros para colocar aqui nessa parede. Ó, pode ser até aqueles triozinhos de quadro, né? De 3 quadros, que eu acho que fica bonito. E aqui também eu acho que ficava bonito um quadro. Aí lá no meu quarto também, eu quero comprar para colocar acima da cama assim. Mas vai ser com o tempo, tá, gente? Vão tendo paciência comigo aí. Que eu sei que tem algumas pessoas que comentam, né? Aí Dani disse que quer comprar também umas coisinhas para colocar aqui nessa parede. Ela falou que quer fazer um painel assim com várias fotinhas dela, das amigas, sabe? E é isso, gente. Eu acho que eu mostrei tudo pra vocês, né? Como que ficou aqui.
Foi, eu falei que não ia ser um tu e parece que foi praticamente um tu. Acho que eu nem vou fazer tu mais pela casa, né? Isso aqui já valeu. Aí, a cozinha. Hoje eu não vou gravar nada lá na cozinha, né? Que eu acho que o vídeo já tá enorme. Depois vocês comentem aqui o que vocês acham aí da casinha, da decoração, dos móveis. Tem muita coisa ainda que a gente vai comprar ainda devagarinho, né? Colocar aí e tal. Pessoal, voltei. Agora já tá de tardezinha, gente. Lavei um monte de roupa de tarde, organizei um monte de coisa por aqui, que é assim, nunca acaba bagunça, né? A gente arruma e toda hora tem coisa pra arrumar. Tô toda descabelada aqui, mas graças a Deus o dia rendeu bem. Tá faltando pouca coisa agora pra colocar no lugar, né? Lavei bastante roupa agora de tarde também, olha aí. Tô aqui criando coragem agora pra começar a varrer esse quintal. Eu acho que eu vou varrer, mas já vou encerrar o vídeo, né, gente? Tá enorme esse vídeo. E é isso, gente. Muito obrigada aí por assistir ao vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Tchau!